aí, galera? Fala, galera, canal de Gantz. Demorou, galera? Deixa o like, compartilhe. Quero apresentar dois arregão aqui, que é meu irmão e minha mãe, que não quis participar do vídeo. Então, meu pai, como meu pai provou que é macho mesmo, meu pai vai enfrentar eu no WWE. Meu pai vai enfrentar eu e demorou, galera? É o seguinte, WWE, o que a gente vai fazer aqui, galera, é tudo mentira, é tudo uma teoria, porque a WWE também é tudo uma ficção, demorou, galera? E hoje é o seguinte, eu contra meu pai, eu vou ser o Roman Reigns. Ô pai, chega aí, pai. Ó, eu vou ser o Roman Reigns, vai ser quem? John Cena. John Cena, mas demorou. Mas pode me chamar de Zé Cena, não tem problema não, beleza? Tá, galera, bora, ó, é o seguinte, nós vamos fazer aqui entrando no ringue, demorou? Calma aí, pai, deixa eu tirar essa bola daqui, que hoje o bagulho vai pegar fogo, né? Vai pegar fogo. Demorou, galera, eu vou ser o Roman Reigns aí, demorou? Pai, ó, agora vai ser entrando no ringue, lá vai e começa vocês, Eduardo. Entrando no ringue, vai. Já vou do lado uma vez, galera, beleza? Agora é o cachorrão, agora é o cachorrão bonitão. Agora nem eu. Vai, pá, caiu aí. Agora é o Roman Reigns. Tá. Como o anãozinho. Anãozinho, vai falar. Vai, anãozinho. Vai. Toma! Whoa, two.
Cansado, galera. Ô, galera, lembrando que cheguei de debate. Tem que falar 4 minutos, galera, pra não acabar o vídeo. Ó, galera, ó. Lembrando aqui, ó. Tudo isso é uma ficção, hein? Ô, pai, vai conversando com a galera aí, que eu vou me hidratar. Ó. É tudo brincadeira, viu, galera? Ninguém machuca ninguém, tá? E somos contra qualquer tipo de violência, beleza? Isso é só pra descontrair um pouquinho, você viu lá que ninguém acerta ninguém. Beleza? É mais pra nós descontrair mesmo, brincar, beleza? Nesse momento nós estamos atravessando. E no mais é isso aí, espero que vocês gostem. Estamos tentando fazer o melhor e se vocês tiverem ideia, se vocês têm ideia, galera. Fala aí pra nós. Vai falando pra nós no Instagram, segue lá no Instagram. E hoje o campeão foi... Roman Reigns. José Eduardo, pai de gigante oficial. É, isso mesmo. Beleza? Pai do Giga Oficial. Pai do Giga Oficial, segue lá no Instagram. E vai pondo ideia que vocês têm lá pra nós fazer, galera. Ó, é o seguinte. Próximo vídeo aí, galera, ó. Nós vamos conversar aqui com vocês um pouco. Lembrando aí que isso aqui é tudo uma brincadeira, tudo uma ficção. Ninguém se machuca de verdade. Você viu que ninguém rela ninguém. Porque isso aqui é só pra divertir vocês que tem que ficar em casa aí, de quarentena. E, galera, eu quero falar aí lá no canal do MS2. Assistam os vídeos antigos, galera, que o meus dois tá fazendo react, essas coisas de vídeo antigo, porque nós não pode sair de casa, galera, essas coisas. E aqui nós conseguimos providenciar aqui, ó, uma piscina e uma cama elástica que eu comprei aqui, demorou, galera? E é isso, nossos vídeos vai ser aqui em casa, de piscina, cama elástica, de futebol, essas coisas, galera, porque não pode sair pra rua, né? É, e na medida do possível nós vamos fazendo alguma coisa legal pra vocês, beleza? Vai ter mais coisa com bola aqui. É o que todo mundo gosta, inclusive até eu gosto, né? É o que eu mais gosto também, beleza? E lembrando aí, ó, próximo vídeo eu vou ser o Randy Orton. Quem que você vai ser? É, ele falou que vai ficar na Orton. Eu não vou ficar na Orton, não. Você escutou essa? Não, Randy, beleza, galera. Orton, a víbora. Vai, fala. Ai, galera. Ai, quem que você vai ser? Vou ser o Zé Eduardo mesmo. Ah, vai, escolhe o personagem. Eu não conheço muito. Então você vai ser o Big Show. O Big Show é desse tamanho, galera. Sacanagem, né? Mas beleza, galera. É nóis. Ô, galera, meu pai não quis humilhar ninguém, não, tá? Não importa nada. Meu pai fez meio que um... É zoeira, viu, galera? Brincadeira. Tem nada contra ninguém, não, beleza? Ô, galera, é o seguinte. Eu demorando aqui, ó. Ó, demorou, então. Ó, o próximo vídeo, Zé Eduardo versus... Wendy Orton versus Big Show versus Gigante. É isso mesmo, demorou, galera? E eu queria agradecer a todos que estão assistindo esse vídeo. Que espraude aí o like aí. Espraude, como se diz meu amigo Lopinho. Vermelho a ponta do dedo, dando dar like aí, beleza, aqui, galera? Como diz o meu amigo Lopinho lá do canal do Comédia Selvagem, lá, amigo do Tiringa. Espraude o like aí. O que foi, meu irmão? Tá chamando nós aí. E nós vamos gravar um vídeo aqui, ó. Já mandei, já. E aqui, ó, pai, vou mandar de novo. Vai. Um salve pro Capivara Vinícius, João do Facim, Joaquim. Alan Tomé, Iago Santos. Iago Santos, Iago Oliveira, Oliveira, Iago. E pra ou todo seja, mundo pra todo mundo aí, beleza, galera? Pra todo mundo. Um salve e um beijão pra todos vocês aí. E muito obrigado por acompanhar o canal aí, demorou, galera? E é o seguinte, galera. Nós ficamos muito felizes, né, receber uma notícia aqui do Joaquim e do João. E os dois são irmãos, galera. E eu fiquei impressionado, galera, porque quando eu brincava assim, né, de futebol até hoje, aí eu brinco assim, ó. Ah, eu sou o Messi, eu sou o Ronaldo, o Joaquim e o João, não. Eles brincam que é o meu irmão, que é o gigante contra o pai dele, essas coisas. E eu fico muito agradecido aí, fico muito
inspirado cada dia pra fazer isso. E eu quero agradecer a todos vocês mesmo, galera. E eu fiquei muito emocionado que meu canal bateu 400 mil inscritos. E 500 mil inscritos eu vou rapar dos lados e vou pintar meu cabelo de rosa em cima do petinho, que nem o do Neymar fez lá, demorou, galera? É nóis, tamo junto. E às vezes, galera, eu sei que às vezes a gente não consegue fazer uma coisa que agrada todo mundo, mas a gente tá tentando, beleza? É. Às vezes a gente erra, mas é com os erros que a gente aprende. Então precisamos de ideia de vocês, beleza? Porque, na verdade, quem manda aqui são vocês, beleza? O que vocês falaram, nós seguimos. É nóis? Isso mesmo, isso tamo mesmo. Junto.